todo mundo quer. Tipo, que não, ninguém falou dinheiro em momento nenhum. Eu já pensou em se matar? Não. Eu tava nessa época de vida. Mas por quê? Por ter feito muita coisa, eu já fiz bagulho pra caralho, pai. Vou falar do Facebook, do Orkut, da MSN, vou falar do MC Danadinho, meu irmão. Eu tenho 12 anos na caminhada, irmão. Tenho 6 anos cantando, eu sou modelo, irmão. Sabe o que eu esperava das pessoas, pai? Vou falar em geral, todos. A gratidão, mas ninguém não vai esperar a gratidão do ser humano. Caralho, gratidão não dá, não. Ninguém agora, é grato no bagulho. Eu vou falar um bagulho pra você. Eu sou grato pela pessoa que negava a marmita pra mim comer na empresa, até a pessoa que me ajudou, que nem você, eu falo até hoje, todo lugar que eu vou, levo o seu nome, o nome do meu parceiro, da F3, do Dilcinho. Você animou o homem? Sou grato! Tá ligado, né, que você animou o homem? Ó, aqui, ó. Irmão, sou grato ao Mano Rato. O que é? Ó, se eu puder ajudar, o que é? Ó, no que olha aqui, no que é? Homem da porta, ó. Olha eu aqui. Eu te conheço, eu vejo seu trampo, certo? Da hora, você é um cara só foda. Terminar, da hora, povo e modelo. Deixa eu terminar a imagem. Deixa eu concluir. Eu sou grato. Eu sou grato ao Mano Rato, da Love Funk, ao Vavazinho da Nova Império, e eu sou grato ao Conde e o Marcelo Portuga. Porque se eles não tivessem feito minha carreira pelas coxas, eu não seria o MC modelo que eu sou hoje. Mas o que é as coxas? As coxas... As coxas é um Godzilla! Nós podíamos gravar 20. Gravou só um. É. Entendeu, velho? Da hora. E o cara que tava no hype. Eu não tenho um cara que se você entrar aí, ó, eu sou modelo, entrou no top 2 do YouTube com 2 milhões. A agência da Tag entrou no top 8. Falar a verdade, entrou no top 28. Patinho Feio entrou no top 15. Tem tudo no print aí no Instagram. E quem que é o top 1 hoje, 2023? Nem quero saber. Era pra ser eu também. Mas não é ninguém do funk também. Mas sabe por que eu não tô? Mas não é ninguém do funk. Porque nós tá desanimado com essa palhaçada do caralho. Desanimado não, louco. Eu tô... Eu só quero vencer honesto. Meu bagulho é de assim. Eu quero vencer honesto, certo, parça? Certo. Aqui, ó, eu, na minha linhagem, que o pessoal entender. Eu falo um bagulho pra você, eu vou falar real. Pessoas que estão assistindo, não espere gratidão de ninguém, não ajude ninguém esperando gratidão. Ajude com um contrato. Assina um contrato, senão não ajudo. Hoje em dia tem que ser assim. Assina um contrato, senão não faço nada. E vive a sua vida, parça. É isso. Porque eu falo um bagulho pra você, a Pipoquinha, vou falar a Pipoquinha. Eu nunca imaginei que ele ia fazer o que ela fez comigo. Ele queria desprezar eu, tá ligado? Uhum. Porque quanto pra mandar comigo? Que é, cuzão? Calma aí. Deixa só concluir só. Todo respeito, pai. Na humildade. Vamos falar de. Para aí. Qual que é a vida? Me despreza. Tá, mano. Então você é com todo respeito, deixa ele terminar aí de falar, falar e aí você conclui. Tá. Que vamos lá. Que a pipoquinha fez? A pipoquinha estourou, tá bom? Fechou. Eu tava mal. Cai em cima do cogumelo. Vai lá. Acompanhava pra caralho todos os shows, já tirei de várias porquetas, já tirei de várias ideias, vários caras que clicaram no robô porque eu tava. Já era o modelo. Modelo, junto. E aí? Vesti na camiseta, levei o Rafa já em vários shows comigo, tá ligado? Entendeu? Não, ela já tava estourada, mas ainda ela não tinha... O faz-me rir. O carvão. Daí pagava o Uber pra ela. E quem tava com o porco o carvão ajudando? Comia, hein? Quantas vezes já pedi dinheiro? Ó, quantas vezes eu não tinha dinheiro e falava pra você? Não, é sério, deixa eu falar com o bagulho. Calma aí, rapidinho, senão o pessoal vai sair da live. Porque fica bagunça, o pessoal não escuta. A parada é tão séria que não pode se queimar nessa ideia que nós tá soltando, porque tá tudo retorcido. Não, tem que explicar certinho, ó. Eu vou falar um bagulho pra você. Eu tava lá na caminhada, acompanhei, pagava de produtor, cameraman e tudo. E pá. Eu falei pra ela, eu tô mal, mano. Minha mulher me ajudou pra caralho, parça. Minha mina me ajudou pra caralho. Hoje eu tenho uma casa porque eu tenho uma mina, cuzão. A mina é mil grau. A mina me ajudou, cuzão. Querendo não tá num bem-estar, tá ligado? Foi brincar minha mina pra caralho, mas ela foi bom pra mim porque... Pra me pôr minha mente no lugar. E ela conheceu a minha mina. A virgem, ela aceitar, ela me desprezou. Foi contra. Eu não falo com o cara casado. E ela já conheceu a minha mina. Eu sou a pipoca. Eu só tinha terminado com a minha mina pra ter um tempo pra refletir, pra ver se era isso que eu... E eu vi que gostou, louco, apaixonado pela mina. Eu falei, o quê? Vou ficar com a mina. A vez de você estar... Tá, se você é meu parceiro, se você é amigo, se você é minha amiga, você vai estar comigo em qualquer ocasião. Situação. Sabe o que ela fez? Me desprezou. Aí eu fui ajudar um MC, o MC da Viseira. Ei. Vou falar real. Aí, o da Viseira foi foda, hein? Calma aí. O pai do moleque pagava um dinheiro, vou falar a verdade. Não, já sei. Eu vou falar. O pai do moleque pagava um dinheiro pra mim poder dar atenção pro moleque. Um mês. Não, calma aí, velho. Você merece. Vou falar ali, o mil grau aqui, porque essa ideia é mil grau, ninguém vai lá, imagina. Vai lá. O pai do moleque falou, tipo, num...
o pai do moleque tinha uma condição e falou, quanto que você cobra pra fazer o trampo do meu filho? Certo. Que tipo, eu não quero que você seja empresário dele, mas eu quero que você faça o trampo dele. A divulgação. Aí eu cobrei tanto. Eu vou falar, 5 mil reais por mês. A divulgação. É, eu ficar postando, pique meu filhote. Pique esse aqui, que nem eu tô falando agora. Certo, certo. Certo? Esse aí tá com cara de pagar 20 mil. Coloquei na mídia. O pai do moleque tinha uma condição. Ele deixava as naves comigo, pá. Fechou. E pá, andava de um trintão, forgando a quebrada, certo? A Pipoquinha, em si, com ciúmes, desprezava. Quando eu colava com essas pessoas, esse moleque é mó enjoado, tem tudo. É mó soberbo, pá. E não gostava do, sei lá, o cara abriu, se não gostava e não queria eu perto. Então ela me desmerecia pra caralho, falava vários bagulhos. Se eu mostrar os áudios aqui, é bagulho louco. Não mostro porque é bagulho louco. Então desprezava, no fundo, desprezava. Certo, parça? E na caminhada que eu voltei com a minha mina, uma vez eu trombei ela lá, onde que é agora a L Music, que é a sua produtora. Eu fui cumprimentar ela, felizão, pai. Que eu gosto da Pipoquinha, falo pra você. A Pipoquinha, eu gosto dela, porque... Adoro, é meu grau. É, a Pipoca é que nem ela ficar brava, que eu chamo ela de Pipoca, é Pipoquinha, mas eu chamo ela de Pipoca. Pra mim é a Pipoca. Aí a caminhada vem do quê? Eu fui abraçar ela daquele jeito, tá ligado, parça? Tá ligado, amor, que você é puro, que você não liga pro dinheiro, você não liga pra fama, você não liga pra porra nenhuma, de gostar da pessoa. Ela me fez assim, ó. Eu não falo com o cara casado. Aí tá bom, fiquei magoado, certo, parça? Eu tentei me aproximar, só me humilhando. Tô bem rica, famosa, milionária. Me excluindo, não me respondendo. Eu vou falar pra você, eu via que você postava alguns stories, pá, marcava ela, nunca repostou. Não. Eu vi esses bagulho. Nossa, você tá nessa tese, mano. Não é nessa tese. É público, parça. É o público, sabe por quê? Ah, não quero postar. Ô, Leo, sabe por quê? Presta atenção. Eu te marquei, eu sou famoso. Esse bagulho dói, né, mano? Dói um pouquinho, né? Não. O público você fica meu pá, né, cuzão? Eu já vi. Você fica meu pá. Não. Eu já vi. Tá na hora. Pum. Não repostou? Mas não é isso. Mas não é isso. Sabe qual que era? A última vez que eu... Qual foi o mês que você veio aqui? Que você veio com o Flair? Ele tava de saidinha? Eu fiz 8 meses que eu vim aqui. O que acontece? De 8 meses pra cá, eu comecei a acompanhar você. E ela ainda andava comigo. Andava com você, porque eu encostei na casa do Rafa, ela tava lá. De 5 meses pra cá... Aí ele fez o convite pra mim, falou, parça, não leva a mão não, certo? Vou falar uma parada mil grau aqui, certo? Mas eu queria convidar você pra vir do meu lado, e eu gostaria de mil grau que você convidasse o MC Modelo e o Lil pra vir contar aqui. Quem falou isso? Eu? O Wagner. Por isso que eu dei ideia em vocês. Eu conheço armado. Vocês, caralho. Não, não é armado. Não. Mas tô preparado. Não, eu tô careta, viado. Eu tô careta. Aqui entrou você nessa terra. Vai, você vai pôr ou não vai? Você vai regar? Você vai regar? Vai regar? Pipoquinha, me dá um espacinho mais aí, mano. Tem como? Hã? Tem como você me dar um espacinho de baixo? Não, Lil, vou deixar bem claro. Ninguém tá falando mal. Você vai. Eu não tô falando mal da Pipoca, que Deus abençoe a vida dela. Com meu Deus, nunca me desampare. Certo, parceiro? Olha na sua bolota. É, pai. Com meu Deus, nunca me desampare. Eu sou magoado por ingratidão. Porque ela, pelo que nós viveu 4 anos, parça, ela não era pra ser ingrata comigo, era foda-se, podia ser casado, o que for. Não era pra ser ingrata com ninguém, cuzão. Não, porque comigo. O dinheiro dá uma mudada. Comigo mesmo, parça. Ninguém, parça. Você já comeu da minha comida? Eu já ajudei você a vida toda? Eu já comprei Presto Barba, bagulho pra você rapar xereca? Absorvente. Ela fica falando, ai, mas eu tenho uma absorvente. Não, só pra levar uma se comprou aí você não tem coragem de falar assim aí, rapaziada. Acessa a música pro Barbie. Posso falar pra você? Sabe por que ela foi no meu clipe, bobô? Sabe por que ela foi no meu clipe, bobô? E aí, ó, Rafa, presta atenção. Você que pagou essa. Agora me responde. Por que a Pipoquinha foi no meu clipe, bobô? Porque eu paguei. Não. Por que a Pipoquinha foi no meu clipe, bobô? Responde. Por quê? Vou saber. Pra ela sugar meu hype. É, cara, ela queria o sucesso do meu padrinho, ele vai estourar, eu quero estar lá. Da ela fez hora, questão. Né? Por que ela não fez questão de divulgar? Pedir pra ela postar um vídeo, não postou. Pedir pra fazer uma caminhada, não postou. Ela só fez uma dancinha porque eu tava estourando a música dela. Meu cabelo não bate na bunda. Eu tava hypando a música dela no TikTok e
E ela, pra não ficar sem graça, ela fez uma dancinha aqui meia boca, mas fez só esse vídeo, porque ela não fez 20 vídeos que nem fazer da música dela. Porque ela não fez 30 vídeos que nem fazer da música dela. Porque ela não abraçou ele e falou, esse é meu padrinho, não abraçar o MC Ig, não tem nada a ver com o Ig, Ig é monstro. Ela deu a moral pro Ig, que era pra dar pro ser negão.